Fala aí galera, bem-vindos mais uma vez ao canal 3K, quem fala com vocês é o Igor. Galera, estamos aqui no sétimo dia, é o dia da horda, moleque, é o dia que o bagulho vai ficar doido. A casa está fortificada, olha que vocês estão vendo. Eu já fiz um monte de coisa aqui também, ó. Eu comecei a trabalhar aqui assim que anoiteceu. Eu já fortifiquei pelo menos essas duas camadas aqui, ó, de todas as paredes, tá vendo? Inclusive da... Ih, faltou essa janela aqui. Bom, beleza, faço já já. E eu preciso pegar ferro pra fortificar a porta e fortificar mais algumas outras coisas também. Ó, eu já fortifiquei aqui esses spikes no chão. Já fortifiquei os aqui da frente também. E agora eu vou ali fora. Qualquer coisa eu volto pra cá e fico tranquilão, né? Eu quebrei aqui a parte de cima pra não bater com a cabeça quando eu pular. Vamos lá. Ó, não tem nada aqui. Vamos ali naquela pedra com calma. Não vejo nenhum zumbi. Vamos sentar a picareta nessa porra aí. Já vai amanhecer. Tô peiteirinho. Porra, será que a minha casinha vai aguentar, viado? Posso passar pelo menos a primeira noite aqui, vai. Primeira sétima noite, se é que vocês me entendem. Eu também li lá nos comentários que vocês falaram que as noites hardcore são de 7 em 7 dias, né? Bom, vamos pra caralho. Madeira, precisamos de madeira, né? Dá uma olhada aqui no meu mapa. Vamos ver aquela cidade ali. E a gente vai fazendo loot. Se encontrar as casas paradas assim, a gente vai pegando. E aí o caralho que tiver na reta a gente pega. Ali. Porra, onde é que é a mira dessa porra aqui, cara? Caraca, esse bagulho é ruim de acertar pra caralho. Bem ruim de acertar, vou te falar, inclusive. Né? Ok. Boa. Vamos lá agora. Aqui, vamos esvaziar o inventário aqui. Não preciso disso. Deixa eu ver, isso aqui eu vou levar. Tem que fazer... Eu não sei onde está meu arco. Eu preciso de um arco. Tem arco por aí. Em algum lugar. Beleza. Deixa ferro, deixa madeira, deixa fibra também. Beleza, vou ficar com a faca. Isso aqui eu vou manter aqui. Vai que eu morro, né? Vamos correndo e marretando. Tá ligado, né? É ali já? Pô, cheguei rápido. É aqui, moleque. Eu vou equipar a pistola. Opa, level 21. Então vamos agora fazer aqui. Cadê Athletics? Paguei tudo. Foda-se. Ah não, rapaz. Isso daqui... Olha quanto milho. Tem zumbi aqui? Acho que eu já vi essa casa aqui. Numa outra vez que eu joguei. Caralho, cachorro. Morre, filha da puta. Caralho. Bicho da carcaça dura da porra, mané. Fazendeiro zumbi? Pô, acho que não vale a pena perder meu tempo aqui não, hein? Errou! Ah, cara, vai tomar no cu, perder tempo. Escutei cachorro?
Se foda, eu vou vazar daqui. Porra, morrer aqui vai ser escroto pra caralho. Olha o viado rodando ali, que viagem. Cara, que lugar é esse, mano? É uma fazenda. Eu vou marcar aqui, mané. Cadê? Fazenda. Pô, são de brincadeira, né? Vai tomar no cu, porra. Adeus. Quero saber, não. Zumbi escroto. Tá, vamos procurar nas casas. Olha, vamos começar aqui. Isso daqui é melhor essa ou picaxe? Vamos ver. Não, isso aqui mesmo. Bora, porra. Aqui uma mochila. Vou pegar essas porra aqui, pode ser importante, né? Ok, não tem nada na estante de livro. Ali na cozinha não é possível que tenha alguma coisa que eu esteja procurando. Ok, isso aqui é importante. Aquilo ali é a cozinha também, né? Tem como subir nessa casa, não? Não, então vou embora. Beleza. Vazio, já olhei isso aqui. Arrebenta a porta, foda-se. It's Johnny. Vai botar na cozinha pra. Uma geladeira pra tampar a cozinha. Será que vale a pena? Pô, vamos ver se vale a pena. Vou ter que jogar umas boas partes dessa daí fora. Quebra! Vamos ver. Comida, vamos comer. Nada. Nada. Come também. Nada. Nada. Isso aqui serve pra fazer scrap, pelo menos, né? Ok. Tá, vamos subir. Calma, eu não olhei isso aqui. Também não quero, não. Mas vamos... Não, foda-se. Olhei isso, não. Opa, isso aqui é interessante. Cowboy Boots. Acho que essa é melhor, né? Não sei, acho que eu vou perder tempo aqui em cima, não vou, não? Eu tenho que voltar pra minha casa quando for umas 15 horas. 15 horas que é o suficiente, né? Eu tô procurando uns troços bem específicos, cara. Blood draw, pra que serve isso? Sei lá, pera. Vamos ver se tem uma coisa interessante aqui em cima. Porra, caralho, para com essa porra de trancar as portas, pô. Vou arrebentar mesmo. Que saco. Caô. Gun safe. Porra,
Porra, acho que é isso daqui. Embora, hein? Falta não ter porra nenhuma. Quebrando, tá quebrando. Agora. Ah, vai tomar no cu, cara. Porra, sacanagem. Fiquei perdendo um tempão socando aquela porra ali. Não tem nada. Ó, airdrop, hein. Bom, foda-se, vambora. Porra, me fudi, hein. O airdrop tá... Pô, vou naquele airdrop, hein. Morre, filha da puta. Cachorro arrombado. Pô, me fez gastar munição pra caralho. Moleque, os cabelos da minha perna arrepiaram todo. Porra, morrei aqui. O cachorro ia ser pica. Porra. Porra, se caô que o airdrop. Caralho, o airdrop tá longe pra caralho. Vamos lá, né? Fudido, fudido e meio. Caralho, longe pra caralho. Deixa eu ver isso aqui. Puta que pariu, longe pra caralho. Pegando as madeiras aí no caminho, né? Porra, ferro aqui, hein? Ficar de olho em tudo. Porra, tem as construções interessantes ali, hein? Perder tempo não, vou acabar de fazer isso aqui, vou lá no airdrop. Aí vou voltar ali. Pois zumbi é esse? Ah, se fuder. Nem perdi meu tempo com esse comédia aí. Caralho, maluco, cadê o airdrop? Não é possível, mané, tô chegando, né? Porra, mais ou menos. Um zumbi ali, ó. Airdrop. Porra, cansei. Corre, playboy. Caralho, cara, enfiaram no cu airdrop, não é possível. De maneiro. Opa! Um monte de sniper. Beleza, só que isso aqui só se eu sobreviver a noite de hoje, né, bandido? Eu já li o shotgun de slug, não já? Vamos só pegar porque isso aqui vale um dinheiro. Bom, agora já estamos aqui mesmo, vamos fazer o loot aqui. Só uma casa sem nada demais, né? Minha casa tá meio longe. Isso é importante. Porra, vai tomar no cu, porra. Sério. Não deve ter nada, tudo fodido. Não deve ter um loot importante ali, sabe? Beaker.
Posso detonar, o Beaker é legal. Ela tá faltando pedaços. Bom, dá tempo de voltar lá na cidade? Dá não, longe pra caralho. Mas dá tempo de voltar na fazenda. Cadê? Deixa eu ver isso aqui. Tá, vamos marcar aqui. Não, já tá marcado, porra. É pra cá, vambora. E vamos pegando madeira no caminho. Isso, tá ligado na técnica, né? Tá quase acabando meu machado. Bora, filho. Vou ter que pegar comida também, matar um. E eu não comi, falando isso, não comi a comida que tava lá, né? A carne. Não vou precisar então não matar comida não, porque eu tenho. É ali, aquela fazenda ali que eu tô falando. Morre não, né? Caralho! Pô, será que vale a pena pegar esse bullet case? O que eu vou fazer? Pego isso aqui fora. Vou pegar esse bullet case aqui. Aquela porra ali. O que é aquilo ali? Vamos ver lá rapidão. Caralho, já são 14 horas. Painkiller, não tem espaço. Eu tenho painkiller em casa também. Caralho, zumbi pra caralho aqui, hein? Eita, tomou uma só. Esse bagulho aqui é forte, hein? Ó. Caralho, que loucura! Morreu já? Que beleza! Esse daqui é chatinho. Morreu com a só também. Pô, tô me sentindo Daryl, viado. Aí. Tá ligado, né? Deixa eu ver. Bora, mané. Vai quebrar, vai acabar meu machado. Porra. Tá trocando de ferramenta. Nada. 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 Pô, tudo vazio. Shopping. Pra que eu queria aquela porra ali? Pega o bullet case também, vai. Porra, não tem nenhum. É, rapaz, não tem nada nesse mundo que não esteja escondido, né? Já dizia nosso amigo Glenn. Splint. Pega, né? Besteira, cara.
Opa. Pô, só que esse aqui eu já tenho, né? Foda-se, lê de novo. Aumenta o skill? Então lê, pô. Foda-se, bora. Três horas. Minha casa é pra lá. A fazenda é pra cá também. Vamos lá. Porra, só porque eu craftei. A gente conserta. Pô, eu não quero essa porra não, foda-se, né? Vambora. Quase 4 horas, cara. Será que consigo olhar alguma coisa aqui? Parece ter nada aqui, hein? Opa! Nada. Nada, tem um corpo aqui. Que isso? 9 mm é importante. Não é importante. Não, opa. Pois que é bom. Mais um zumbi vindo ali. Tá, vamos pra casa. Foda-se. Equipe, isso aqui no caso já apareceu um cachorro. Eita! Dei de cara. Colheita maldita, viado. Sempre que serve aquela porra, não é sempre fazer scrap mesmo. Vou vender. Vou voltar pra casa putaço aqui. Pô, queria achar uma arma nova, mano. Queria ter achado, né? Agora eu não vou achar mais porra nenhuma, agora eu vou me entocar e sobreviver. Inclusive, calma aí. Spike Trap. Caralho, eu só tenho 200 de madeira. Sabe o que isso quer dizer? Exatamente. É exatamente isso que quer dizer. Eu tô chegando já. A casa é logo ali. Então vamos já ficar esperto aqui. Assim, não tem espaço. Tá, não vou precisar disso aqui não. Tem isso aqui. Quase 5 horas, viado. Tô molhado ainda? Ah, começou a chover agora. Excelente hora, hein? Minha casa é aquela ali. Caralho, manda fazer mais spike aí.
Caralho, vi aquele lixo ali, deu uma surtadinha aqui rápida. Ei, tranquilão, isso aqui é ruim, não dá pra ver nada em volta, né? Porra, minha estamina, mané. Praticamente não dá estamina. Beleza. Aí ali é dislike. Caiu, morreu praticamente, que eu não vou conseguir sair, né? Calma aí. Inclusive... Caralho, moleque, que desesperador, cara. Vamos ver se eu vou sobreviver. Aqui. Bom, é... Caralho, eu preciso... espalhar uns spikes por aqui. Cara, já acabou o ferro. Caralho, isso vai embora muito rápido, mané. Tem como não. Bom, fudeu, mané. Fudeu. Vou fazer isso aqui, ó. Vou vir aqui. Fazer o que dá pra fazer de... Tem algumas horas. Tem 2 horas só, cadê? Fazer o que dá pra fazer de... Forge de Iron. Vamos ter que dar. Fazer. Já era, acabou. Vambora. Guarda isso, guarda isso. Guarda isso. Não, talvez isso aqui seja interessante ainda. Isso daqui pode comer. Guarda isso, isso, isso. Isso, isso. Porra, aqui no chão atrapalhando, cara. Que brincadeira. Acabou? Acabou, caralho, pode fazer tudo. Vambora. Fudeu, acho que eu não vou sobreviver não, mané. Tá meio merda isso aqui, né? Como é que faz Flaming Arrows? Ah, precisa do Workbench. Padrão. Fudeu. Essa porra não acaba não, mano. Ah, tá aqui. .51, moleque. Caralho, que nervoso. Vou ficar daqui de cima furando eles.
olha a hora, moleque, meu Deus. Fudeu. Fudeu. Agora é só esperar a morte. Vamos comer. Pega o forno já. Ah, dá tempo de fazer uma parada. Já era. Dá pra... Eu tinha feito esse ferro aqui pra fortificar a porta. Me enganaram. Bom, beleza. O que eu ia fazer? Eu preciso comer. Tá aqui, ó. Come. Bebe água. Come o milho. O milho dá mais um só. Mas é melhor que nada. Isso é pra me aterrorizar, filha da puta. Vamos ver o que vai acontecer, moleque. Eu queria ter como ver a casa do lado de fora, tá ligado? Esse maneiro. Caralho, bagulho doido. Trinta e quatro. 35. Vai dar tempo. Vamos ver, né, se eu vou sobreviver ou não. Bom, tá bem chato deles subirem aqui. Tá na hora. Vambora, moleque. Na hora. Vamos ver. Caçado.